Todos sabem que orbes de agilidade aumentam sua velocidade e saltos, mas orbes escondidos aumentam todas as habilidades. Pode ser mais difícil consegui-los, mas se quer se tornar uma máquina de matar multifuncional, eles são um bom recurso. Tudo bem, agente. Vou te contar um segredinho. Há orbes escondidos pela ilha, gerados pelo seu traje para incentivar a exploração e o... Você gosta da Terra Prometida da Terra Nova, gente? Cortiços, trabalho compulsório, comida de origem questionável. Tem até bares e lojas de penhores fajutos para você afogar as mágoas e penhorar seus pertences. Tudo o que você precisa para se estabelecer nessa vida nova e empolgante.
A Terra Nova consegue manter pacificadas muitas pessoas boas por meio de mensagens de...